Salve, galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha. E galerinha, mais um roxinho animado aqui, hein, galera. Olha só que roxinho, hein. Bem estranhão, olha. Vou dar uma olhada aqui. Sei lá, que é isso, cunha. Feio demais. Galera, vou estar obtendo o meu aqui, beleza, galera? E vou estar deixando o link na descrição desse vídeo pra você estar resgatando de vocês, beleza? Galera, então é isso. Quem gostou do vídeo aí, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui, adiós e tchau.